No resumo do dia, você confere a curtição. No agito da balada. Programa resumo do dia, hoje aqui no Buffet Oasis, na eleição da Miss Estudantil Cuiabá 2015. Aquela que irá representar Cuiabá no concurso Miss Mato Grosso Estudantil e Jaceara no próximo sábado, dia 28 de novembro, no programa Resumo do Dia, sempre bem com a vida, no Miss Estudantil Cuiabá 2015. Para você. Estou ao lado da Isabela aqui, que vai representar a querida cidade de Várzea Grande no concurso. Isabela, qual é a sua expectativa para o Miss Mato Grosso Estudantil? Olha, eu estou muito ansiosa. Eu realmente não estou subindo na cabeça, sabe? Porque eu sei que vai ter meninas de alto nível. Então, eu estou criando expectativa, mas nada que se eu não ganhar eu venha ficar triste, sabe? Porque eu sei que é só a primeira de muitas que eu posso ter chance. Mas eu estou bem animada. E eu continuo aqui no Buffet Oasis, onde hoje foi realizado o concurso Miss Cuiabá Estudantil. Aqui estão as 6 finalistas. Meu nome é Andressa. O resultado gostou, Andressa? Sua expectativa? Eu não tinha expectativa nem de ficar em terceiro lugar, então acho que o resultado foi justo, né? Eu acreditei em Deus, fiquei em pé de chão e fiquei muito agradecida com o projeto, com o resultado. E você, como é que é seu nome, o nome do colégio que você estuda e qual que foi a expectativa que você está com ela agora depois do concurso? Da vencedora do concurso. Meu nome é Isabela, sou da Escola Marcelina de Campos. E a minha fica onde? No bairro Santa Mara. Bairro Santa Mara. Isso, e eu acredito que minha expectativa sobre esse concurso, na realidade, que eu conheci pessoas maravilhosas, me apaixonei por cada uma delas, histórias diferentes, pessoas com grande potencial profissional também. E eu acredito que meu segundo lugar, é Deus sabe de todas as coisas, ele me deu a oportunidade de, quem sabe, grandes portas se abrirem para mim. E aqui a grande vencedora da noite. Vitória está sempre batendo na porta, sempre participando de desfile, e aí não dava, e agora esse ano parece que você tá... As coisas estão acontecendo. É coisa de Deus mesmo, e eu creio que muito apoio dos meus pais. Minha mãe sempre disse pra mim nunca desistir dos meus sonhos, acreditam que todas aqui têm um sonho. E faz tempo que você já tá perseguindo. Ano passado era pra mim ter participado do Miss Cuiabá Estudantil, mas infelizmente não deu. Mas Deus sabe de tudo, quem sabe não era pra mim participar ano passado, pra mim poder ser a vencedora desse ano. E eu agradeço a todos que me ajudaram, me deram apoio aqui nesse momento. A nossa grande campeã, né? A Miss Cuiabá Estudantil 2015, a grande Vitória do colégio. Liceu Cuiabano. Eu acho que o trabalho foi coroado de êxito, né, professor Jacques? Eu sei que você trabalhou muito, não só o garoto e garoto Liceu Cuiabano, como também no Miss Cuiabá Estudantil. E no final das contas, tudo fica bem, né, Jacques? Graças a Deus. Primeiramente, agradecer a você pela parceria, pela presença, né? Foi um trabalho árduo, mas bastante, o resultado bastante satisfatório. Agora, no próximo dia 28, ela estará lá junto com outras meninas de mais de 20 municípios, né, para verificar qual será a Miss Mato Grosso Estudantil.